E aí, rapaziada, beleza? Que é o Maicon mostrando aqui o Fat. Infelizmente, galera, não é. Dá pra ver que eu tô sem camisa, que ele reflete bem a luz. Meu WhatsApp aqui, quem é que tá falando? Deixa eu ver. Ah, tá. Bom, vou continuar aqui. Desculpa a interrupção. É o modelo que. Primeiro, é o primeiro modelo do PS2, né? Do PS3, desculpa. Mas ele é um modelo FAT, né? Por sinal, muito bonito. É aquele modelo que as letras são do Homem-Aranha. Eu não vou virar porque os cabos já estão ligados. Pode dar alguma interferência nos cabos. Então, eu vou deixar assim. Muito bonito o aparelho. Muito pesado. Dá para fazer uma musculação com ele. Fazer exercício, né? E outra coisa, turma. É o seguinte. É uma coisa que eu achei interessante que ele é bem espelhado, é um black piano, mas qualquer jeito, qualquer forma ele fica a marca de dedo, mas eu achei muito bonito. Eu acho que dá até para pentear, mandar um gel no cabelo e olhar no videogame, muito bacana. Vamos ligar ele aqui. Aqui o botãozinho dele é de sensor, né? Algumas eu botão de sensor eu não gosto muito que às vezes você esbarra sem querer e ele desliga, mas esse aqui tá tranquilo. Vamos dar uma ligada nele. Certo? Em matéria de sistema operacional, não muda muita coisa em relação aos PS3. É só ele. Vou mostrar aqui agora. Ele ligando. Não vou botar placa de captura porque eu estou direto na HDMI aqui. Só vou mostrar ele jogando. Tá tranquilo. Temos aqui o jogo NBA 2014. Na minha opinião, são jogos caros pra caramba esse tipo de jogo. Eu não gosto, mas quem curte. Eu não vou entrar na PSN. Entendeu? De menu, galera, não tem muita nada diferente. Menu é um videogame travado. Ele não dá para instalar jogo, só dá o jogo original nele. Entendeu? Vamos aqui colocar aqui. Temos NBA. Temos um jogo aqui que é o Viking Battle for Asgard. Pô, lembra um pouco o novo Deus da Guerra, né? Mas tudo bem, vamos começar o jogo. Ó, tô aparecendo ali, tô sem camisa. Manda outro. Joguei que já tá no HD. O funcionamento dele é normal, muito bacana. Vou dar uma jogada rápida nele só para mostrar o funcionamento. É um videogame muito antigo, não sei a data dele, mas devo colocar na descrição embaixo aí. Continue. Jogo antigo da Sega, velho. Porra, joguei da hora, velho. Cara, ele tá parecendo dentro da guerra. Tá parecendo dentro da guerra. Tá parecendo dentro da guerra, porra, mano. Ah, mano, até o machadinho, velho. Ah, mano, Deus da Guerra peidou nessa vez. Porra, quem copiou quem? E aí? E aí? Porra, velho, tem igualzinho Deus da Guerra. Se destacar o machado, fudeu. Porra, deixa eu ver. De repente tá. Caralho, tem igualzinho, velho. Até magia. Daí o filho dele, né? Do lado. Porra. Cara, isso aqui é Deus da Guerra, velho, na moral. Pô, jogo maneiro, né? Fala com a mulher aqui. Ele disse, beleza? Pega o som do jogo, quero ver o som. Porra, foi bom, mano. Olha o barulho da natureza, olha o barulho da água, tá vendo? Caralho, feroz. My head hurts. My head hurts. Spirit hurts. Meu inglês é horroroso, né, mano? Só porque eu ainda tento. Caralho, mas é muito maneiro esse joguinho aqui, velho. Eu gosto de jogo assim, mano. That's a nice sword, Skyrim. Skyrim? Falou? Como é que é? Skyrim. Olha! The Elder Scrolls Skyrim. Pareceu alguém falando Skyrim, né? O que tá acontecendo aqui? Reunião? Porra, quase pegou em mim, mano. Você é maluco? Como é que eu quero treinar também? Porra, ruimzinho aqui, maluco, hein? Ah, não, ele tá errando. Porra, são muito ruimzinho, mano. Caralho, tá igualzinho desde a guerra, velho. Faltou um garoto aqui, mano. Garoto, vem, seu desgraçado. Lá aqui com os caras aqui. Gold is a valuable currency, Skyrim. Even in these dark times. Skyrim. Skyrim aqui, Skyrim mesmo. Porra, deve ser o mesmo lugar, velho. E o cara tá olhando lá, o cara tá olhando lá pra trás dos montes. Estás olhando pros trás dos montes? Caralho! Quase que eu caí, velho.
Taverninha, taverninha. Pô, tá parecendo favela essa porra, né? As quitandas, né, mano? E o cara coçando a bunda, tu viu? Tu viu o cara coçando a bunda, mano? Oi, deixa eu disfarçar, de repente o cara vai de novo. O cara tava coçando a bunda, esse maluco aqui, ó. Isso tá na minha frente, hein? Esse aqui é o Kratos. Isso aqui é o Kratos do PS3, galera. Quem não tem um PS4 aí, o exclusivo do PS4, joga esse aqui. Deixa eu ver o menu. Pô, resumidão o menu, né? Opção só isso, né, mano? Caralho, o mapa é grande, velho. Olha o mapa. O mapa é grande, hein? Deve ser regiões, né? Ah, ali tem um GPS ali, dá pra saber o que que é. Deixa eu ver aqui. Um pouco mais aqui, quanto a qualidade. Galera, isso aqui é um vídeo bem amador, só pra. Eu nem liguei na placa de captura, só pra mostrar mesmo o aparelho. Funciona normalmente os jogos. Vamos testar outro jogo, João? Pega, abre aquela parada de jogos ali. Pode ser qualquer jogo? Qualquer um, pô. Porra, é foda. Isso daí de cima mesmo. É, isso aí Show. mesmo. Pode ser. Deixa eu botar aqui o. Vou botar aqui o Deus da Guerra aqui, ó. Exclusivão que ninguém compra. Engraçado, no PS3 ninguém compra. Aí sai no PS4, porra, melhor jogo que existe. No PS3 ninguém joga, né, mano? Aí sai no PS4, é exclusivo do PS4. É brincadeira, né? E quando capturaram a criatura, torturaram-me sem piedade. Pois as fúrias achavam que a morte seria boa demais para esse perjuro. Briareu dos Hecatônquiros tornou-se um exemplo para todos. Um símbolo especial para quem pensava em quebrar uma jura de sangue a um deus. Eita, mano. Bem, é multijogador. Não é base de jogo da Rapadura, não. One player. Lembrando que ainda vou fazer detonado desse jogo pro canal ainda, tá, galera? Porque eu comprei esse jogo há muito tempo e não tive tempo de jogar. Porra, Max, eu não tenho tempo de jogar. É, velho, eu só jogo só PlayStation, PS3 não, PlayStation. Só PlayStation não. Criar um novo perfil, ok. Porra, meu primo é chato pra caramba, manda mensagem pra mim, mano. Porra. Tá mostra o teu setup, hein, mano. Aí, Sonista. A sala de game aí do Xbox aí. É um otário, né? Novo jogo, continuar jogo. Não tem como continuar. Novo jogo, né? Mais jogo também não tem. Novo jogo, normal. Vou lá no grupo lá. Vou mandar no grupo do WhatsApp, o meu primo zoando. Cara, o ruim, porra, pular esse vídeo, não quero olhar o vídeo, quero jogar, porra. Essa cena é bonita, olha, se liga aí. Cara, esse jogo aí, porra, não vendeu nada, cara. Por isso que eles fizeram o Deus da Guerra do jeito que é, cara. Esse aí foi o último a sair no PSG, não. Vendeu nada. Foi o que menos vendeu. Mas o jogo tá muito bonito, velho. Olha aí. Qualidade gráfica. Eu vou até reflexo no chão. Olha lá. Caralho, Kratos foi aprisionado, mano. Pelas próprias correntes, tá vendo? Ah, você pode notar, galera. E o jogo roda normalmente, mesmo sendo um aparelho antigo pra caramba, o jogo tá rolando fluentemente, mano. Não senti nenhum lag em relação aos anteriores. Olha.
Pô, quero pular cena, velho. É tomar na peida. Continuar, reiniciar o último. Cara, eu quero pular cena, não quero assistir, velho. Jesus. Caralho. Não se preocupe, eu sou muito bom a ensinar. É fraco. Tá fraquinha. Você tira. Pô, só corrente, olha. Tá jogando foda, né? Ó, filho. Aí, os caras não colocaram o sistema de combo. Não, ó, a lâmina. Os caras não colocaram o sistema de combo no novo Deus da Guerra e falaram que o jogo é uma maravilha. Ah, mano, chora, chora muito, mano. Porra, criar jogo pra Nutella e na... achar que o jogo tá bom. Olha esse jogo aqui, cara. Olha a qualidade do jogo, mano. Agora, o que eles poderiam fazer no PS4, né? No PS4 Pro, né? Na moral. Você é um mortal inútil! Lembrando que o primeiro modelo, galera, do... primeiro modelo do PS3, ele é compatível com os jogos originais do PS2. Vamos fazer o teste, Giovanni? Vamos fazer o teste? Liga, Luiz, aí, me dá um jogo de PS2 aí. PS3, ele roda perfeito, velho. Olha aí, não tem nenhum lag o jogo. Cara, eu vou te falar um negócio. Pelo que pareça, eu acho que tá rodando melhor do que no PS3 normal. Não, seja de PS3. Esse jogo é o Deus da Guerra 7. Abre aí. Abre aí a parada de jogos aí. Pega os jogos de PS3 aí. De PS2, desculpa. Pra testar. Porque o primeiro modelo, ele é compatível. Primeiro modelo. Lembrando que isso aqui é uma revisão. Isso aqui é com... é. Abre aí. PS2. Pega um pouco aí. De PS2. PS2. Pega um pouco aí. Faz alguns. Aí na frente, aí até tô vendo. Aí, ó, isso aí, isso aí tudo. Né, porra. Puxa o pacote todo. Não precisa pegar tudo não, só. Tá bom? Dá mais um pouco aí, de repente pegar, quero ver como é que... porra, tô no Mac, porra! Faz alguns. Aí na frente, aí até tô vendo. Aí, ó, isso aí tudo. Puxa o pacote todo. Não grava não, porque tu vai derrubar meu jogo, porra. Não precisa pegar todos não, é só... tá bom. Dá mais um pouco aí, de repente pegar um, quero ver como é que roda os outros. Pega mais aí, porra. Tá me indigando, porra? Aqui é o Mac, porra. Pronto, peguei alguns jogos de PS2. Alguns jogos só. É tudo original, tá, fi? Beleza? Não vem chorar aqui no canal, não, tá? Tudo original, tá bom? Sem chorinho, tá bom? Vou botar aqui do lado. Sem choro, tá? Tudo original. Chora mais. Nossa coleção. Pode deixar o chorinho nos comentários aí, ó. Midnight Club, jogaço de corrida. Ah, mas só tem jogo chato, é? Olha aqui, ó. Label negra, filho. Final Fantasy, beleza? Então, vamos fazer o teste agora. Vê se ele pega jogo de PS2. Um jogo aqui tem que ser americano, né? Primeiro eu tinha que ver com a revisão do videogame. Se é americano. Cadê a capa desse jogo aí? Calma. Testar aqui ao vivo, mano. Ao vivo e a cores. Cadê? Cadê a porra do Deus da Guerra? Cadê o Deus da Guerra, mano? Ah, tá embaixo dos jogos de PS2.
Marar meu jogo aqui. Caralho, tá pesado pra caralho. Porra. O negócio é monstro, vi. Ó, The Last of Us já tá zerado no canal, tá, o Nubada? Testão aqui. Testão americano usa, né? Pô, Metal, porra, Metal Gear é foda, hein? Metal Gear? Porra, se funcionar é foda, né? Pesado esse jogo. Vamos ver se funciona. Eu sei que os primeiros tinham o processador do PS2, tá ligado? Compatível. Vamos ver se isso aqui funciona. Eu não sei, né? Olha lá. Esse modelo de sistema PS2 não é compatível com o software formato PS2. Não é. Não é. Tá vendo? Mas, porém... pode ser o jogo também. Deixa eu botar outro jogo aqui. Metal Gear não funcionou. Sacanagem, né? Metal Gear 2 é um clássico, né? Vou zerar esse jogo pro canal ainda, velho. Tô fechando o Mafia. Galera, não esqueçam de conferir o Mafia, hein? Eu tô detonando ele no Mac Detona. Prince of Persia, jogo famosíssimo. Quem não conhece esse jogo aqui, mano? Prince of Persia, As Areias do Tempo. Mano, se mata. Se mata, na moral. Se joga do prédio, se mata. Vamos ver se funciona isso aqui. Ver se é todos que são compatíveis ou não. Então, testar um de Play 1. Pega um de Play 1 aí. Pega um de Play 1 original. Tô vendo pra qual é, né? Aí, aqui eu tô vendo ele. Sobe, sobe a mão, sobe a mão, sobe a mão. Aí. Isso. Porra, vou mostrar esse jogo aqui? Vai ter choro no canal, mano. Mostra ou não mostra? Vai ter choro se eu mostrar esse jogo aqui, cara. Tá bom, depois vamos testar esse aqui original aqui. Ó, parece que não leu. Não leu, é. E parece que os jogos também não são compatíveis aí. Testei dois jogos, deixa eu botar assim em cima. Testei dois jogos aqui, não funcionou. Deixa eu testar uma label vermelha, né? Testei duas label preta, né? Esse jogo aqui é o maior jogaço, cara. True Crime. Vou detonar esse jogo pro canal também. Assim que eu acabar o Mafia, eu vou escolher entre o True Crime. Porra, Max, você não joga PS4? Cara, eu tenho tanto jogo aqui, mano. Se eu começar a jogar hoje, daqui a 20 anos, ainda não ter zerado tudo. Por isso que o choro aqui no canal é livre, mano. Aí, modelo não é compatível. Não, isso não é, galera. É compatível, não. Eu vou testar uma label vermelha agora. Só para ter certeza 100%. É que a primeira revisão, o primeiro PS3, o FAT, ele era compatível diretamente com... aqui, o original japonês, ó. Silent Hill. Vou pegar uma label vermelha aqui. Eu tenho label vermelha. Cadê minha label vermelha? Label vermelha. Aqui uma label vermelha. A label vermelha parece que é... o jogo aqui é muito violento, com Manhunt, ó. Conhece esse jogo aqui, João? Manhunt, aqui que tu mata os caras de qualquer jeito. Saco na cabeça, paulada. Deixa eu testar essa label vermelha só pra ter certeza 100%. Agora eu tô fechando o Mafia agora, tô em 80%. Tomei uma cidade, acho que dividida em quatro partes aí. Não é compatível. Então, temos certeza que não é compatível. Não foi por não ter jogos. Temos muitos jogos. Canal Mac aqui tira onda. Olha, a galera que fica com esse bagulho de PSN, tag, essas porra, comigo não rola não, porque eu jogo jogos clássicos, beleza? Abri devagarzinho que eu não sei como é que tá o CD. Ai. Pra quem não conhece Resident Evil, mano, vai lá na cozinha, pega uma faquinha, passa no pescoço, beleza? Esse aqui é o disco 1 ou o disco 2, deixa eu ver. Disco 1, é isso mesmo. Vai, filho, taxa aí na bundinha do videogame. Testar, carregando, espera, para salvar os dados você cria um memory card, o Play 1 acho que funciona, hein? Normalmente, cria um memory card, novo, criar, ok, utilização memory card, criar um novo memory card, PS2, engraçado que tem aqui a opção, PS2, por que que não tá aparecendo? Ah, para jogos comprados na PC, né? A Sony já começou a sacanear nessa revisão, então, né? Filha da puta, né, cara? A Sony é foda, velho.
Quer dizer, na primeira revisão ele era compatível com jogos de PS2. Na segunda, você só pode jogar o que tá vendendo na PSN. Ok, Mauricard, se eu botar muito nome não, só iniciar só. Esse aqui, pra quem não conhece, é um clássico dos clássicos. Muito bom esse jogo, porra. Vou trazer pro canal também, tá? Antes de alguém chorar aí no, nos comentários, eu vou trazer. Qualquer hora eu trago. Eu tô detonando meus jogos todinho, mano. Então vai demorar, mas uma hora ele vai estar no canal. Não esqueça de deixar o like se você não é inscrito no canal. Inscreva no canal e dá uma olhada na descrição do vídeo. Vai ter o canal dos parceiros também. Tá lá, se inscreve também, é obrigatório, beleza? Se não se obrigar, eu vou na sua casa e vou te baixar a lenha, mano. Baixar a porrada. Não, baixar a lenha não tem viadinho que eu faço muita outra parada, né? Ó. Deixa eu mostrar aqui o jogo. Aumentar aqui um pouquinho. Essa tela meio estranha. Deixa eu ver aqui. Configurações. Modo de tela. Tela cheia. Não, tela cheia não. Tela normal, né? Suavização. Isso aqui já tinha. Isso aqui já tem no PS2. Suavização. Ficou mais suave mesmo ali. Olha. Tá vendo a diferença? Bem, como eu botei o jogo aqui no memory card agora. Mais ou menos assim. Vou botar um novo jogo, né? Normal ou fácil? Aqui não é zangado não, porra. Aqui é normal. Viado. Zangado pra ir detonado no easy. Aí quer dar de jogadorzão. Ah, mano, vai cagar no mato. Pode chorar nos comentários aí também. Você que é fãzinho dele, pode chorar. Choro aqui é liberado. Chora lagrinha de sangue, beleza? Ah, funciona de boa, hein? Tá lisinho. Até os vídeos tá lisinho, mano. Porque o P2 tem jogos mais famosos, tá ligado? Tipo Resident Evil 4, GTA San Andreas. Tá a Sony já cortou a compatibilidade pra. Ah, vou vender mais esses pedaços. Aí quer dizer, eu tenho mais de 30. Não sei nem qual jogo de PS2 eu tenho original. Aí a Sony já meteu essa malandragem, né? Ah, você vai comprar de novo, tá ligado? Sony é foda, cara. Sony sabe roubar os clientinhos dela. Tudo original, ó. Eu não posso jogar, ó. Mas eu posso comprar. Mas eu posso comprar, tá ligado? Aí jogar essa aqui, a Good Hand, ó. Mas eu posso comprar na PSN, mas eu não posso jogar os meus originais. Sony sendo Sony, né, mano? Bora, cara. Corta essa porra aí que eu jogar. Eu vou te falar um negócio. O Deus da Guerra rodou lisinho. Nem vi lag. É, graficamente não tá lá essas coisas, hein? Tá melhor que no Play 1, tá ligado? Aparentemente tá melhor que no Play 1, né? Porra, Marcos, você nem sabe jogar isso aí, Marcos. Você nem sabe. É mesmo, né? Então tá, chora mais então. Aí, Giovanni, ninguém achando que não sabe jogar isso aí. Jogo quadrado? O moleque nasceu agora nem sabe jogar isso aí, né, mano? Eles estão acostumados a jogar Resident Evil 6, né? Acostumado não, acostumado a assistir. Beautiful. Sorry, Babette. Sorry, Babette. Vai falar assim, ó. Sorry, Babette. Sorry, Babette. Sorry. Ah, não, Babé é quando é garota, né? Sorry, papai. I thought you were gonna bend. É woman! What's going on in this What's town? going... Bora, vamos cortar aqui a cena aqui. Sem namoro de pombo. I don't have a clue. By the time I noticed something wrong, the entire city was infested with zombies. Infestado com zumbis. Aqui atrás tem a munição. Caralho, nem era pra ter pegado, né? Pra pegar roupa especial, né? Esqueci, agora já era. Se você não pegar nada, chegar na delegacia, você pega uma roupa especial lá. Pega a chave no zumbi, descarrega toda a arma no primeiro zumbi lá embaixo. Que é aquele cara que o zumbi ataca no Resident Evil 3. Ó, estrupo. Nossa, fizemos um estrupo coletivo, velho.
Vou deixar... Ó, dá pra pegar a arma ali, ó. Porra! É só pegar essa arma aqui, Dan. Sai, desgraçado! Vai morder tua mão, viado! Vai, porra, pra lá! Muito tempo sem jogar essa porra, né? Muito tempo não, muitos anos sem jogar isso aí. O choro é lindo, velho. Aqui acho que vai ter uma munição também. Porra! Tchau, capeta. Chora. Ai! Larga, capeta. Ó, o braço do cara vazando. Bem, galera, eu vou encerrando os testes por aqui. Muito obrigado por ter assistido até aqui, porque o jogo é excelente, cara. Esse foi o PS3 Fat. Eu sempre falo PS3. Mas isso aqui é a segunda revisão. O jogo é muito bonito, cara. Muito bonito mesmo. Sem sacanagem nenhuma. Muito bonito. Belezinha? Espero que tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like aí. Se inscrevam no canal e compartilhem aí com os amigos para mais vídeos. Beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu!